Enterprise e DevOps problemas. Boa tarde, pessoal. Eu sou Emanuel Brandão. Aqui estão os meus links aí de redes sociais. Depois vocês vão poder pegar o slide. Eu participo, organizo delivery em software e contribuo aí com os canais no YouTube. Mas o mais importante é vocês saberem o seguinte. Eu ajudo times de desenvolvimento de software a entregarem com mais produtividade. Tá? E atualmente eu sou consultor DevOps na Lambda 3. Então lá a gente usa o VSTS como um ferramental para automação. E basicamente o que a gente faz é automação, mas em DevOps a gente nunca anda sozinho só com automação. Então a gente acaba tratando de outras coisas, por exemplo, processo, pessoas. Somos parceiros da Microsoft. Mas aqui entenda que use qualquer ferramenta. Tá? Então o que a gente ouve aí muito quando a gente fala de DevOps com grandes empresas? Né? Então, por exemplo, não há valor direto para o cliente ou o negócio em adotar DevOps. É uma mentira porque o foco é justamente na entrega para o cliente. Né? Então você está com o foco de levar valor para esse cara. Tá? Você não vai fazer coisas que você não vai agregar na entrega. Não há ROI em aplicar DevOps em código legado. É outra mentira. Por quê? O código já existe lá. O que você vai fazer é tornar ele melhor no sentido de entregar ele mais rápido, monitorar e etc. Né? Então, código legado também faz parte aí de DevOps. DevOps só funciona em startups. Não em empresas corporativas. Ontem a gente teve a palestra do Donovan Brown e ele falou que a Microsoft mudou todo o esquema lá de entrega de software e aplicando DevOps. Então funciona assim. Tá? E outras empresas. Né? Investir em DevOps requer tempo e pessoas, dois itens que não temos. Isso é muito comum. E é uma falácia, por quê? Você não vai contratar pessoas para fazer isso. Você vai mudar o mindset do próprio time de desenvolvimento, operações, todo mundo que está ligado na entrega de software. Tá? Não é uma pessoa externa que vai atuar com isso. Tenho que seguir a SOX, aqui é para financeiras, né? Não consigo ter um processo de DevOps. É mentira, porque o processo de DevOps ele está focando também na entrega, nos objetivos de negócio. Então, se SOX tem um objetivo de negócio para você, você vai agregar isso no processo. Tá? E não temos problemas que DevOps se propõe a resolver. Nem vamos comentar, porque assim, se o cara fala isso pra gente, eu não estaria tendo uma conversa de DevOps com ele, tá? Mas aí, no fim, o cara vira e fala assim... agora ganhei vários segundos agora. Mesmo assim, ele fala assim, eu quero implantar DevOps na minha empresa, né? O cara, o executivo lá em cima, né? Não, eu quero implantar esse negócio aí. Como que é implantação de DevOps em empresas, né? Então, o mais comum, e eu acho que o que vocês ouviram muito aqui, é as pessoas tentarem resolver os problemas por si só. E aí é o processo bottom-up, né? Eu vou achar uma maneira de resolver os meus problemas. Por outro lado, a gente tem o processo top-down. E o processo top-down, ele é muito comum em empresas enterprise. E aí, como é que funciona esse processo? Você faz reunião, cronograma, cria uma metodologia para a empresa, vai falar de ferramentas, tem que comprar ferramenta, vai falar sobre metas, métricas, tem que medir esses caras aí do DevOps, aí vai fazer mais reuniões, e mais reuniões ainda, né? E a gente vai se perder no loop que já existe aí de reuniões. O que não faz sentido para um processo de DevOps. Então vamos voltar um pouco. Se a gente olhar lá para o manifesto ágil, responder às mudanças é melhor do que seguir um plano. Certo? Então não adianta a gente ficar fazendo todo esse plano se as coisas vão mudar. A ideia é justamente mudar esse mindset, né, de que as coisas vão mudar ao longo do tempo. O Donovan Brown falou essa frase aí, ela é bem legal. Né? Opa, desculpa pessoal, esse slide não estava previsto. Meio agressivo aí. Mas eu só queria fazer um parênteses. A Microsoft comprou o GitHub, tá? Para o Git não muda nada. Nessa frase aí do Donovan Brown, só falta uma coisa que eu acho que é a cola de tudo isso, né? Uma coisa muito mais importante que ferramentas ou qualquer outra coisa, que é cultura. Então, não adianta nada você ter uma ferramenta, tudo automatizado, se a sua cultura é ruim. E aí, como disse o Peter Drucker, cultura come a estratégia no café da manhã. Então, como que a gente trabalha cultura em empresas enterprise? A gente vai trabalhar os valores dela. E aí, a gente tem valores do Scrum, valores do XP, e DevOps também tem valores.
comunicação. É importante ter uma comunicação transparente, tá? Isso está visível e acessível a todo mundo. Responsabilidade. As pessoas devem ser responsabilizadas, mas você tem que ter confiança também. Que se você contratou aquele desenvolvedor, ele vai fazer o melhor possível. Se você contratou o cara de ops, ele vai fazer o melhor possível. E, principalmente, respeito. Inclusive para os DBAs. Então isso é muito importante e vai ser a cola de tudo aquilo lá que eu falei, ferramentas, processos e que o Donovan Brown colocou. E é isso, pessoal. Obrigado. Até mais. Fala, galera. Boa tarde, tudo bem? Bom, eu sou o Alexandre, eu sou da VMware. Eu faço parte do time de especialistas de cloud aqui em São Paulo. E quando nos convidaram para fazer esse Ignite, eu pensei que tema eu vou levar que seja um tema light, que nos remeta, nos trace um paralelo com o ambiente DevOps. Primeira lição que a gente tem é a seguinte: não existe uma fórmula secreta. Se o maior cientista depois de Newton não conseguiu criar uma fórmula secreta para que a Inglaterra ganhasse a Copa do Mundo, desculpa, não vai ser um vendor que vai te ensinar qual é a fórmula secreta para implementar uma solução DevOps. Segundo passo, como já dizia o inventor do LinkedIn, se você demorou muito tempo para lançar um produto, você está passando vergonha. Foi o que a gente passou na última Copa do Mundo na abertura. Bom, a gente aprendeu também que a mudança de cultura ela é fundamental numa implementação DevOps. No ambiente tradicional, existe um empurra-empurra de responsabilidades, né? Onde, na verdade, a ideia no ambiente DevOps é que você tenha uma transparência na comunicação para que haja uma integração das áreas, né? Para que você faça, de fato, as atividades onde você tem diversos times que não falam a mesma língua, tem o DBA, e que você consiga, integrando essas áreas, criar uma solução mais adequada para o seu cliente. Então, imagina o seguinte: num projeto, num deploy de uma aplicação nova, você tem várias fases, o cara do vSphere, que faz a implementação, o cara de redes, o cara do balanceador, o pessoal da camada 2, enfim, e o cara de desenvolvimento fica esperando ali o ambiente para implementar. Há uma mudança muito grande no perfil dos profissionais, ou seja, não existe mais aquele cara que fica ali na banheira, na zona de conforto. Aí tem o Romero aqui que joga na lateral direita, esquerda, zagueiro e por aí vai. E aí a ideia é que você aprimore cada vez mais o seu conhecimento, que você tenha uma educação continuada, né, como foi dito aqui nas outras palestras, porque a partir daí a gente vai conseguir entender, né, como diz o Tite, a entendibilidade dos jogos, da regra dos jogos, né, ou seja, entender o SLA, verificar as regras de negócio, porque a partir daí você consegue fazer uma transição de um modelo de desenvolvimento onde você tem, por exemplo, um esquema desorganizado, onde uma série de atualizações são realizadas ao mesmo tempo, né, ou seja, modelo waterfall, onde eu tenho uma série de atualizações ali rodando, não espero novos releases, e eu acabo passando para um modelo de integração contínua, né? Um modelo ágil, onde facilmente os atores dentro da organização entendem esse esquema e atingem o objetivo final, que no caso do Copa do Mundo é o gol, e para você é o seu cliente feliz. Bom, isso passa também pelo aprimoramento do pipeline, a escolha das ferramentas e as integrações, né? Porque a partir daí você consegue automatizar uma série de atividades que até então eram realizadas de maneira manual. E aí você acaba tendo uma entrega contínua, como fez a Alemanha no Brasil, lá na última Copa do Mundo, com 7 gols. Esse é o maior exemplo de sucesso de implementação DevOps na Copa do Mundo. Bom, um recado seria o seguinte: não se leve tão a sério, ou seja, é um ambiente de experimentação. Você está ali para criar novas soluções e eventualmente errar. O importante é que, com as falhas, você aprenda, né, documente, para que você não venha mais a falhar com aqueles problemas que você teve. E o processo de medição ele é muito importante para você corrigir desvios e também, eventualmente, até para você retirar uma aplicação do ar, como aconteceu aí com o Maradona, né? Num dos testes, ele, infelizmente, não jogou nunca mais. E aí, qual o resumo daqui da história? A gente precisaria ter liberdade para criar novas soluções, só que com uma base confiável, né? E aí, por isso que eu estou aqui, né? A VMware entende o seguinte, que o processo de experimentação de falha, ele precisa ocorrer onde? No desenvolvimento.
a sua infraestrutura, ela precisa ser uma infraestrutura sólida. E a VMware ela tem algumas soluções, desde JuvSphere, que é a virtualização computacional, passando por redes, storage e integração com multi-cloud. Todo esse processo a gente chama de VMware SDDC, que é o Software Defined Data Center, onde não importa se é o desenvolvedor, o administrador do ambiente, através de Open APIs, APIs abertas, você consegue criar VMs, containers, clusters, Kubernetes, redes virtualizadas e uma aplicação completa. Obviamente, monitorando aí todo o ambiente. Esses são os slides mais chatos, tá? Porque eu deveria passar. E aí a gente acaba trazendo aqui o resultado final e os seus clientes felizes. Ok? Aí tem os meus contatos. Nós temos dois grupos aqui de meetups em São Paulo. Quem se interessar pode se inscrever. E o VMware User Group para quem se interessar também. Obrigado pela oportunidade. É isso aí. Olá pessoal, aqui é o Kelvin de novo. Eu vim trazer um Ignite sobre como você começa a trabalhar com engenharia de performance. E antes de mais nada, se o produto que você está desenvolvendo está performando bem? Bom, na minha máquina está bem, mas e em prod? Será que como que está? Será que está igual aquele cavalo? Então, depende muito, performance também é uma coisa de design. Se você fazer um design desde o início da sua aplicação, a sua aplicação provavelmente no futuro vai ter poucos problemas de performance. Mas como assim? Porque performance, engenharia de performance é uma coisa que você aplica técnicas lá desde o nascimento para garantir que os requisitos não funcionais de performance estão ok. E principalmente, elimina retrabalho, é melhor você pensar desde o início, que daí você não vai mudar nada depois. Reduz o custo de manutenção com os problemas de performance. E logo de cara você já começa a identificar problemas de gargalo que você pode ter. Só que isso custa, performance custa. Porque assim, você precisa que seu ambiente de performance seja igual ao de produção. E isso é caro, só que é mais barato do que você dar manutenção depois dos problemas que você tiver, se você não tomar isso em conta. Agora sobre as ferramentas, tem muitas ferramentas. Se você colocar exatamente isso na internet, você vai achar essas ferramentas. Escolha a mais adequada para o seu caso e provavelmente você também pode fazer ferramenta para te auxiliar, como no nosso caso. E o que é teste de performance? Teste de performance, basicamente, pega uma carga, joga na sua aplicação e vê como ela está. Resumindo, assim, esse é o melhor jeito de você resumir o que é um teste de performance. Entretanto, tem tipos de teste de performance. Por exemplo, teste de carga, load testing, na definição mais simples dele, é você passar uma determinada carga e essa carga vai agir como usuários normais. Seja num tempo determinado, isso varia conforme a sua aplicação, né? E tem o teste de spike, que ele é uma espécie de load testing, só que os usuários estão um pouco mais frenéticos. Só que assim, tem que ser um cenário real. Não adianta você falar, o usuário vai clicar login, vai comprar e acabou. Não, tem que ser real, mas um pouquinho mais frenético. E soak testing é você manter o sistema lá com aquela carga durante um tempo, pode ser poucas horas, poucos minutos ou muitas horas, depende do seu produto, e você vê como que ele vai se comportar desde o início do ramp up, durante e no final. Só que assim, eu passei uns gráficos, vocês têm que conhecer o cliente de vocês, os seus clientes. Dependendo do tipo de cliente que você está mexendo, talvez tipo, a curva ali do spike não sirva para nada para você. Então, como assim conhecer meus clientes? Vou dar alguns exemplos. Por exemplo, webinar e conference. Um padrão dos clientes é chegar na meeting, no horário, e dar uns 5 minutos de atraso. Esse é um padrão que vocês podem observar, neste caso. E todo mundo dropa junto. Streaming. Streaming, geralmente, você mantém uma carga constante, só que quando um show hypado vai lá, uma série, um filme que está todo mundo esperando lança, é aquele pico e vai caindo, vai caindo, vai caindo, vai caindo devagar. E-commerce. Aí, esse é o melhor caso, né, para exemplificar. Aqui, no caso, é a Black Friday, que lembra que eu falei dos usuários frenéticos? É tipo aquilo, só que num soak, com um monte, uma carga elevada, usuários frenéticos comprando antes que acabe, e aquela loucura. Para isso, você precisa tomar cuidado com seus Key Performance Indicators, seus indicadores de performance. Por quê? Por exemplo, aqui são alguns exemplos. Número de usuários, hits ou chamadas por segundo, erros por segundo, tempo de resposta,
Tem também o tempo que você leva para conectar o servidor. O throughput, que é quanto o seu servidor ou seus servidores estão lá mandando e enviando dados. E assim, esses são mais customizados. Novamente, conheço o cliente. Número de webinar, jogos, etc. Aí tem também data engineering, quando big data. Quando isso acontece, você precisa escolher qual ferramenta vai ficar consolidando seus logs. E, por exemplo, no caso, se você usa o Splunk tem um SDKzinho que você vai lá e consegue customizar adequando para a sua solução, como no nosso caso. E automatize. Como assim? Eu falei muito de uma coisa muito ativa, você ir lá rodar. Mas assim, é muito bom você ficar observando como seus usuários estão lá durante a semana. O que está acontecendo? Será que seus usuários estão fazendo umas ações que você não previa? Que feature eles mais usam? E assim, não façam essas coisas no teste de performance, que é teste no ambiente de produção. Não façam isso. E o objetivo não é crashar os testes. Não é crashar o ambiente. O objetivo é você entender, conhecer o seu sistema e saber como, com determinada carga, aonde que eu consigo chegar, onde eu posso pegar minhas vendas, eu posso vender mais agora, porque o meu ambiente aguenta. E aqui é o porquê, que são os nossos testes de performance. Obrigado, pessoal. Oi, pessoal, tudo bem? Então, vou ser bem rápido aqui e eu vou trazer a mais nova novidade do Brasil, que não é a nova TechPix. Não é a nova TechPix, mas é Rust. É uma coisa que eu gosto bastante. E eu queria falar um pouco sobre script cross-plataformas. Então, a gente sempre tem aquele problema. Vou automatizar esse processo. Já sei, vou fazer um script. Quem já passou por isso? Aí você escreve aquele script e aí o script você quer rodar em outra máquina. Quem define as dependências do script? Ah, é verdade. Ninguém lembra de fazer isso, né? Porque começa aquele primeiro mês, você fala, nossa, eu adoro o Bash, meu Bash é lindo. Aí, tipo, eu odeio o Bash é terrível. Aí você pensa, tem que automatizar mais, esse Bash não está funcionando, vou reescrever em Python, Ruby, Node, qualquer coisa assim. E aí você quer rodar também, esqueci de definir as dependências. Então, se eu pudesse fazer um script que fosse muito rápido, que eu conseguisse só copiar um arquivo e rodar, e dá até para fazer teste. Ó, seria genial. Se você nem quiser usar Docker, dá para fazer também. Só que a galera da comunidade de DevOps já aprendeu isso. Tem algumas pessoas usando o Go para poder escrever. Então, Docker, vários exemplos aí. Mas dá para fazer com Rust. Então, eu vou te ensinar nessa apresentação em menos de 16 slides. A primeira coisa, entra nesse site. Você vai instalar todo o ferramental para poder rodar o script. E aí, depois eu posso falar um pouco mais de Rust, porque não vai dar tempo. Se passar o próximo slide. Oh, meu Deus. Então, vamos lá. A gente cria um projeto. Eu vou chamar esse projeto de novos IDs. A gente define uma dependência chamada clap. Isso é um link que vocês podem clicar para ver a dependência. E a gente vai dar um cargo run para rodar o nosso script. Então, de dentro da nossa pasta lá, depois que eu defini o projeto, a gente vai ter um cargo run falando hello world. E a gente vai descobrir por quê. Porque está escrito hello world no nosso arquivo main. Pronto. Já está funcionando. Se você pegar esse arquivo e copiar para um outro computador, você rodou isso no Mac, copiou para outro Mac, você vai ter um hello world. Tá? Lindo, maravilhoso. Então, vamos fazer isso melhor. Então, vamos lá. Eu quero alterar esse arquivo. E esse arquivo eu vou definir a dependência que eu declarei. Então, eu estou falando que eu preciso dessa dependência. Eu estou falando que eu vou usar um app e um subcomando dessa dependência. Vou criar um novo app. Vou falar que é a versão 1.0, porque todo software de script é sempre 1.0. Ele nunca muda a versão. A gente vai definir um subcomando, import, e eu vou falar o que ele importa. Então, importa coisas. Muito legal isso, todo mundo está sabendo. Eu vou pegar os argumentos que batem, e se for um import, eu vou falar importa as coisas. Lindo, né? Deu para entender? Independente da linguagem, é bem parecido com Python, com Ruby, com várias linguagens de programação que a gente está acostumado. Inclusive até Bash, é bem parecidinho. Então, vamos ver o que acontece se a gente rodar isso daqui. Assim que o slide trocar... Nossa, eu estou muito rápido, né, gente? Estou até nervoso. Então, vamos lá. Rodou e não apareceu nada. Por que será? Ah, tá, vou dar um menos, menos help. Pronto, a gente tem toda a documentação do comando. Eu rodei ele direto, em vez de usar o cargo run. E se a gente rodar com import, a gente está importando coisas. Apareceu a mensagem do jeito que a gente esperava, a gente já tem documentação. E é bem legal que agora que o nosso script, vocês estão vendo que tem o ponto barra, eu só posso
pegar esse script, copiar para qualquer lugar, vou fazer um release dele, né, versão otimizada, ninguém quer o debug, a gente quer fazer o release. Peraí, Windows, por que está 1.exe? Eu testei esses scripts no meu computador pessoal, que é um Windows, e ele vai funcionar. Se vocês escreverem a mesma coisa no Mac, no Linux, ele vai funcionar. Você só tem que ter a mesma plataforma. Então, você gerou um arquivo nessa plataforma, é só você copiar e está funcionando. Mas você pode ser cross-plataforma. Esses são dois projetos bem legais, que um é para você escrever em um computador e gerar para outro computador, para outra plataforma. E esse Trust vai gerar um pipeline inteiro para você no Travis, usando Linux, Windows, qualquer plataforma. Tipo, tem milhares de plataformas disponíveis. E o que eu acho mais legal dessa comunidade é que é uma comunidade super inclusiva. Então, se você não tem experiência em Rust, o pessoal vai te ensinar. Tem um workgroup oficial da linguagem preocupado com CLIs, né, toda a linha de comando. Só que tem uma curva de aprendizagem. É uma linguagem bem restrita no que ela aceita. Então, se você falou que uma função vai aceitar uma string, não adianta passar um número que você não vai conseguir gerar um script. Mas é muito rápido. Eu testei esse script que funcionou a primeira vez, eu escrevi em Bash bem de maneira inocente, assim. Demorou. Quando eu fui fazer 15 mil linhas, já não funcionou. Enquanto estava rodando, eu escrevi o script em Rust e ficou 4 milhões de linhas. Tudo bem, vocês não querem mexer, não querem escrever Rust, não tem problema. Eu vou te falar três comandos que vocês vão adotar no seu desenvolvimento, no seu dia a dia, que vai deixar a sua vida mais rápida e vocês não têm que falar nada de Rust a não ser esses comandos. Então, hipgrep, que é um grep muito mais rápido, é impressionantemente mais rápido. Se vocês usarem, vai ficar mais rápido a sua vida. XSV, se você lida com CSVs, é como se fosse um JQ para trabalhar em cima de SV. E o FD, que é um find muito rápido. Então, eu espero que eu tenha conseguido pelo menos uma pessoa para me mandar um tweet depois falando, eu comecei a usar, achei legal, e a gente vai conversando, eu já ganhei meu dia. E se vocês quiserem saber um pouco mais, vou estar lá no stand, venham me perguntar, eu tenho alguns brindezinhos do Nubank para quem se interessar no assunto, então talvez eu esteja comprando o interesse de vocês. Mas a gente não sabe, né? Muito obrigado.